Galera, vamos falar aqui de Flamengo no Brasileirão da Série A. Nossa expectativa, como chega o Flamengo? Bom, quem acompanhou o início da temporada do Fla viu que foi um início bem complicado, bem turbulento em relação ao técnico, né? O Flamengo que trocou o Dorival Júnior, campeão da Libertadores, trouxe o Vítor Pereira, é, não deu muito certo. A gente viu que no Mundial de Clubes acabou caindo na semifinal, não conseguiu nem avançar para a final contra o Real Madrid, né? Acabou caindo para o Al -Ilau. Na Supercopa do Brasil, também perdeu para o Palmeiras no jogo único, 4 a 3 Na Recopa Sul-Americana, também não teve tarefa fácil, perdeu nos pênaltis para o Independente Del Vale não conseguiu nenhum título, ficou com muitos vices aí no início de temporada do Flamengo. É, na Taça Guanabara, estava basicamente garantido ali como o primeiro colocado, acabou tropeçando ali nos clássicos na final da Taça Guanabara, nos últimos jogos ali da fase de grupos, e acabou caindo para terceiro colocado, tá? Então também foi muito mal ali no início do Carioca. Só que parece que o Flamengo conseguiu voltar aos trilhos. Aos poucos, o Flamengo está engrenando, está conseguindo voltar ali as vitórias. E vamos ver se o Vitor Pereira vai conseguir realmente conseguir colocar o Flamengo aonde ele merece estar, né? com o elenco que o Flamengo tem é porque o Flamengo está disputando todos os títulos da temporada. É o melhor elenco aí do Brasil, da América do Sul e, na minha opinião, das Américas. Né? O Flamengo tem um poderio técnico muito forte em seu elenco. Jogadores bons, tanto no time titular como também no time reserva e por causa disso a nossa expectativa é que o Flamengo ele brigue por título é um dos principais candidatos é o principal na verdade candidato ao título pelo elenco que tem tá essa é a nossa visão do Flamengo Eu acredito que todos os torcedores aí também quem acompanha o futebol brasileiro tem a mesma visão é um time muito forte e que deve ser o campeão aqui do Brasileirão nesta temporada até porque o principal rival o Palmeiras não conseguiu trazer reforços de peso em relação às a a saídas, né? As ausências da temporada passada. O Palmeiras deu uma queda tecnicamente. O Flamengo não. O Flamengo se manteve. E é só questão de ajustar ali a questão do comando técnico do Vitor Pereira conseguir realmente engrenar o time do Fla. Tá? Vamos falar agora dos destaques. Já falei do técnico aqui, o Vitor Pereira, né? Precisa muito é, voltar a fazer o Flamengo vencer, voltar para ter confiança, para conseguir manter uma boa sequência aí para o resto da temporada. Em relação ao craque do time fica um pouco difícil de falar né num time que tem muitos craques muitos bons jogadores a gente colocou aqui o arrascaeta como principal craque e em relação ao destaque para ficar de olho a gente colocou aqui o matheus frança galera matheus frança é de 19 anos atacante ele é um atacante que está conseguindo espaços nessa temporada inclusive em algumas partidas está começando como titular é um ótimo jogador e tem muito potencial para ser um craque tá esse jogador já tem muitas equipes ali da Europa de olho, para ficar de olho nesse jogador. Então, vamos ver aí como vai se desenrolar a carreira do Matheus França. Mas é um jogador para ficar de olho aqui neste ano no Brasileirão. Pode sim ser o destaque do campeonato. Bom, essa foi a nossa análise do Flamengo. Lembrando, se você não tem conta na Pina, que é uma das melhores caixas de, de aposta profissional, que você não vai ser limitado, tem as melhores odds, usa o link da descrição, cria sua conta e aproveita para postar no Flamengo. E também. No Campeonato Brasileiro Brasileirão da Série A. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima. Fui!